progresso de Maria da Fé e de seu povo. O título de cidadão honorário, honraria concedida por esta Casa Legislativa, tem farta razão de ser a medida que contempla pessoas que, mesmo não sendo natural de nossa cidade, contribuem de forma significativa para o crescimento, desenvolvimento e reconhecimento de Maria da Fé, quer seja no cenário municipal, regional ou nacional. O título de cidadão equipara a pessoa homenageada a uma adoção oficial. Cada agraciado desta noite passará a ser um irmão, um conterrâneo, uma pessoa da nossa terra. Nesta noite histórica, serão agraciados com o título de cidadão honorário as seguintes personalidades: Alberto de Jesus Braz, Almir Donizete Teixeira, hoje representado pelo senhor Marcelo Ribeiro Borges, gerente do Laticínio Soberano. Doutor André Luiz Polidoro, Dalva Santos Bom Cristiano, Dulce Maria Pereira Carneiro, Walter Carrara Júnior, deputado Nassib Duarte Bechir, Ricardo Santana Martins, Silvia Maria dos Santos e Valson Dantas de Oliveira. Após a entrega deste título, todos serão reconhecidos, de fato e de direito, verdadeiros cidadãos marienses, de acordo com o Decreto Legislativo número 02 de 2019. Agradecemos a presença de todos e destacamos a presença da Prefeita Municipal, Excelentíssima Senhora Patrícia Santos de Almeida Bernardo, do Vice-Prefeito Municipal, Excelentíssimo Senhor Luiz Augusto Silva, Senhora Regina Lúcia de Souza Paiva, Secretária Municipal de Educação, de Marmelópolis, Prefeito Camilo, Vice Reinaldo, Secretário de Obras Felipe, de Conceição das Pedras, Prefeito Dito, Chefe de Gabinete Djalma, vereadores de Pedralva, Gerson e Alberto. Pedimos a todos os presentes que desliguem os seus celulares. Lembramos que contamos com o trabalho de um fotógrafo oficial do evento. As fotos serão disponibilizadas posteriormente pela Câmara Municipal a todos os homenageados. Esta sessão solene está sendo transmitida ao vivo na página oficial da Câmara no Facebook. Para presidir essa sessão solene, convido para que tome o seu lugar à mesa o excelentíssimo senhor Henrique César Bernardes, presidente da Câmara Municipal de Maria da Fé. Para compor a mesa dos trabalhos, convido os senhores vereadores Adolfo Cardoso Mendes, Antônio Ricardo Albino, Helder Márcio de Campos, José Crênio Ribeiro Mendes, Jucemar Ribeiro Cardoso, Leonardo da Silva Carvalho, Maria Francisca Rodrigues Siqueira e Rodrigo Guimarães Braga. Neste momento, passo a palavra ao senhor presidente Henrique. Boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos. Essa noite que vamos receber aqui, né, 10 novos marienses, né, cidadãos marienses. É com muita satisfação, muita honra, né? E eu tendo dito isso, havendo o número regimental, declaro aberto essa sessão solene de outorga do título de cidadão honorário em Maria da Fé. É com muita honra que a Câmara Municipal de Maria da Fé recebe nessa noite 10 novos filhos marienses. Solicito a todos que fiquem de pé para ouvirmos o hino nacional. E o sol da liberdade, raios fúlgidos, brilhando.
Neste momento, daremos início à entrega do título de cidadão honorário de Maria da Fé. Após a entrega de cada título, o homenageado poderá fazer uso da palavra. Está presente também conosco o prefeito de Piranguçu, Ricardo, e a presidente da Câmara, Vera. Alberto de Jesus Braz. Alberto de Jesus Braz nasceu em Freguesia de Arenga, em Portugal, aos 12 de julho de 1939. Filho de Maria de Jesus e João Simões Braz, Alberto chegou ao Brasil na cidade do Rio de Janeiro no ano de 1954. Veio para Maria da Fé no ano de 1967. Casou-se com Maria do Carmo, filha de Luiz de Almeida e Dona Jurema. Tiveram três filhos, Alexandre, João Luiz e Adalberto. Os filhos e as noras, Paula Colette, Ana Carolina e Adriana Machado, agradecem a vida de seus cinco netos, Pedro, Lara, Júlia, Luísa e Melissa. Em Maria da Fé, trabalhou comprando e plantando lavoura de batata, cenoura, pimenta e alface. Toda a produção era enviada ao Mercado Municipal do Rio de Janeiro, em São Cristóvão, o CADEC. Por muitos anos, além de comprar mercadoria de vários produtores rurais do município, Alberto se dedicou a ensiná-los a classificar as mercadorias para serem vendidas no melhor preço de mercado. Foi sócio fundador da Cobata, cooperativa dos bataticultores de Maria da Fé, tendo sido seu administrador por 6 anos. Alberto construiu com mais 3 sócios o Laboratório Biotecnológico, que funcionou por 6 anos e tinha o objetivo de proporcionar melhoramento de sementes de batata, morango, amora e banana. Sócio proprietário do Nevada Clube por vários anos.
Alberto sempre contribuiu para a realização dos saudosos bailes do clube, proporcionando lazer até mesmo para os que não eram sócios. Católico praticante, foi ministro da Eucaristia por 12 anos. Foi presidente do Lar São Vicente de Paulo na época da construção do Vicentão. Trabalhou como festeiro da festa de agosto por 3 vezes e lembra com alegria que seus filhos foram candidatos a reizinhos da tão famosa festa beneficente, para a qual estava sempre esteve disposto a ajudar. Hoje em dia está com a família, ao lado da esposa, filhos e netos, desfrutando dos bons momentos que a vida lhe proporciona em Maria da Fé, terra que escolheu para viver. Por sua contribuição significativa para o crescimento, desenvolvimento e reconhecimento de Maria da Fé, Alberto de Jesus Brás é merecedor deste título de cidadania mariense. Neste momento, convido o excelentíssimo senhor vereador Antônio Ricardo Albino para fazer a entrega do título de cidadão honorário ao seu agraciado, Alberto de Jesus Brás. Obrigado, gente, pela presença e obrigado à Câmara pela lembrança. Porque eu fiz tudo com muito carinho, com muita boa vontade, mas reconheço que não fiz mais nada que a minha obrigação. Obrigado por tudo. Almir Donizete Teixeira. Almir Donizete Teixeira, filho de Maria Vita Soares Teixeira e Josino Francisco Teixeira, nasceu em 18 de janeiro de 1963, na cidade de São Paulo, capital. Casado com Maria Neves de Almeida Teixeira, é pai de Diogo Teixeira e Gabriel Teixeira. Há 30 anos, como um jovem sonhador paulista, Almir descobriu o mercado de queijos. Trabalhando como entregador de queijos, já vislumbrava as maravilhas dessa iguaria tão genuinamente mineira. Em meados dos anos 90, foi trazido à Serra da Mantiqueira, onde conheceu a aconchegante cidade de Maria da Fé. O então garoto, que pouco sabia sobre a fabricação de queijos, assumiu sozinho a responsabilidade de desenvolver uma indústria ao seu estilo. Em Maria da Fé, iniciou no ano de 1991 os trabalhos como empresário do Laticínio Goiabal, em sociedade com o proprietário da época. Tempos depois, adquiriu a parte de seu sócio. Produzia queijos parmesão e prato, favorecidos pela excelente qualidade do leite. Desde então, num processo contínuo de expansão, a empresa que passou a ocupar as instalações do antigo laticínio mariense produz queijos utilizando cerca de 40 mil litros de leite por dia. Além disso, ampliou suas atividades para São Paulo. O resultado deste trabalho trouxe também empresas parceiras como Catupiry, Grupo GPA, Macro Atacadista e Rei do Mate, para as quais fornece o que é produzido em seu laticínio. Hoje, Almir é um empresário quem muito contribui para o nosso município na geração de trabalho e renda, contando no total com uma equipe formada por 200 funcionários diretos e indiretos, e se relacionam com mais de 150 produtores rurais. Por sua contribuição significativa para o crescimento, desenvolvimento e reconhecimento de Maria da Fé, Almir Donizete Teixeira é merecedor desse título de cidadania mariense. Neste momento, convido o excelentíssimo senhor vereador Leonardo da Silva Carvalho para fazer a entrega do título de cidadão honorário ao seu agraciado, Almir Donizete Teixeira, que será representado por Marcelo Ribeiro Borges.
em nome do senhor Almir Donizete Teixeira, que por motivos de força maior não pôde estar presente, eu agradeço essa homenagem. Obrigado, excelentíssimos vereadores, em especial o senhor Leonardo. Obrigado a todos. Boa noite. André Luiz Polidoro. André Luiz Polidoro é natural da cidade de Mauá, no estado de São Paulo. Filho de Nelson João Polidoro e Ondina Neuci Bortoleto Polidoro. Nasceu em 4 de novembro de 1977. É casado com Márcia Regina Frota Ávila Polidoro e pai de Beatriz Ávila Polidoro, de 10 anos, e de Fernando Ávila Polidoro, de 8 anos. Formado em Direito pela Faculdade de Direito de São Bernardo do Campo, Autarquia do município de São Bernardo do Campo. Formou-se no ano de 2002, tendo ingressado na Advocacia Geral da União, no cargo de Procurador Federal, no ano de 2004. Ingressou na Magistratura do Estado de Minas Gerais, no ano de 2007, sendo juiz de direito nas comarcas de Camanducaia, Campestre, Santa Rita de Caldas e atualmente titular da 2ª Vara Civil, Criminal e da Infância e Juventude de São Gonçalo do Sapucaí. Atuou na 2ª Turma Recursal do Juizado Especial de Poços de Caldas. Foi professor universitário na matéria de Direito Civil e pós-graduado pela Pontifícia Universidade Católica de Minas Gerais. Trabalhou como juiz em substituição nas comarcas de Extrema, Cambuí, Botelhos, Itajubá e, por fim, Cristina, na qual faz parte a cidade de Maria da Fé, esta última no ano de 2019. Em sua passagem pelo Fórum da Comarca de Cristina, Dr. André contribuiu de forma significativa com o município de Maria da Fé ao atuar de forma proativa, produzindo de forma expressiva para o andamento de centenas de processos que aguardavam o magistrado. Por sua contribuição significativa para o desenvolvimento e reconhecimento de Maria da Fé, Dr. André Luiz Polidoro é merecedor deste título de cidadania mariense. Neste momento, convido o excelentíssimo senhor Henrique César Bernardes, presidente desta Casa Legislativa, para fazer a entrega do título de cidadão honorário ao doutor André Luiz Polidoro. Escrevi umas palavrinhas. Excelentíssimo senhor presidente da presente sessão solene e demais vereadores dessa Casa Legislativa, ilustríssima senhora prefeita e demais autoridades civis, militares e religiosas, quero inicialmente agradecer à mesa diretora que gentilmente indicou meu nome para oferir honroso título de cidadão honorário mariense, bem como aos demais vereadores que aprovaram. Senhores, a presente outorga honra-me sobremaneira, uma vez que tive grande satisfação de servir como magistrado por cerca de um ano à comarca de Cristina, cuja circunscrição abrange essa cidade. Nesse curto espaço de tempo, que prezaria fosse mais longo, tive a oportunidade de conhecer ilustres advogados, dedicados funcionários, autoridades e demais cidadãos desta agradável e receptiva cidade. A executar a magistratura em Maria da Fé, filo, como em outras cidades e comarcas, com todo empenho e dedicação de um funcionário público que cumpre com suas obrigações, procurando igualmente distribuir a melhor justiça, observando as leis emanadas do Legislativo, quer federal, estadual e municipal. Essa é a finalidade do juiz, ditar o direito e dar a cada um o que lhe cabe. Assim, finalmente, posso afirmar que levarei com muito orgulho e honra esse título que me é outorgado pelos senhores vereadores. Meu muito obrigado. Dalva Santos Bom Cristiano. Dalva Santos Bom Cristiano nasceu em 15 de dezembro de 1950. Filha de Egídio Bom Cristiano e Jesulina Santos Bom Cristiano, é natural de Cristina, Minas Gerais.
Viveu em algumas cidades como Itajubá, onde terminou seus estudos, em São Paulo, onde trabalhou por 32 anos como secretária, em Americana, no estado de São Paulo, até que voltou para a cidade natal, Cristina, e finalmente Maria da Fé, onde está desde 2005. Filho de hoteleiro e comerciante de máquinas de costura e dona de casa, passava de trem por Maria da Fé desde pequena, a caminho de Olegário Maciel, onde vivia sua avó materna. Já nessa época, quando o trem parava na estação, gostava do ar de Maria da Fé e de sentir o friozinho no mês de julho. Depois de se aposentar, resolveu que voltaria para Minas, para viver junto dos parentes e amigos que aqui deixou. Mas como também gostava de Maria da Fé, pelas lembranças que tinha das viagens de trem, resolveu que era aqui que gostaria de viver. E aqui está há 14 anos, junto de novos amigos que conquistou. Com uma de suas amigas, a Silvia, faz um trabalho voluntário para ajudar famílias carentes da cidade, trabalho que sempre preferiu manter no anonimato. Por sua contribuição significativa para as famílias carentes de Maria da Fé, Dalva Santos Bom Cristiano é merecedora deste título de cidadania mariense. Neste momento, convido o excelentíssimo senhor vereador Rodrigo Guimarães Braga para fazer a entrega do título de cidadã honorária à sua agraciada, Dalva Santos Bom Cristiano. Quando recebi do vereador Rodrigo Braga o convite para receber o título de cidadã mariense, fiquei surpresa e feliz ao mesmo tempo. Desde que cheguei aqui em 2005, fui muito bem acolhida. Tinha certeza de que a Maria da Fé, como se também fosse minha terra natal. Aqui conquistei muitos amigos e, como diz o ditado, quem tem amigos não morre pagão. Então, me sinto abençoada por escolher e viver em Maria da Fé e tê-la como minha cidade do coração. A todos os marienses que me receberam como se fosse um dos seus, o meu muito obrigada. Dulce Maria Pereira Carneiro. Dulce Maria Pereira Carneiro nasceu em 20 de junho de 1966. Natural de Cristina, Minas Gerais, é filha de Joaquim Pereira Carneiro e Maria Aparecida Pereira Carneiro. É casada com Amarildo Forastieri Sotti, com quem tem duas filhas, Alessandra Carneiro Sotti e Daniela Carneiro Sotti. Em 2011, formou-se em Direito pela Faculdade de São Lourenço. Em 2013, concluiu a pós-graduação em Direito Civil e Processual Civil pelo Centro Universitário Salesiano de São Paulo. Em 2017, concluiu a pós-graduação em Direito de Família e Sucessões pela Faculdade Damásio. Participou de vários cursos de extensão, dentre os quais destacamos o Novo Processo Civil e Direito de Família e Sucessões pela Faculdade Damásio. Servidora pública, Dulce trabalha desde 2 de maio de 1984 no Fórum de Cristina, comarca a qual pertence o município de Maria da Fé. Em 1985, foi nomeada pelo juiz de direito da comarca para exercer as funções de escrevente e juramentada do cartório do primeiro ofício, tabelionato do primeiro ofício, cartório do registro de títulos e documentos e registro civil das pessoas jurídicas e de registro de protesto de títulos da comarca de Cristina, através de exames de habilitação realizado pela própria comarca. Em 1994, foi nomeada para exercer as funções de escrevente judicial em razão da aprovação em concurso público, nos termos da portaria número 0193, da 2ª Vice-Presidência do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Em 2005, foi designada escrivã judicial por portaria do juízo, cargo que exerce até a presente data. Em todos os cargos que ocupou nesses 35 anos de fórum,
Dulce sempre atendeu aos marienses com muita presteza e cordialidade, estando sempre à disposição daqueles que precisam dos serviços forenses. Por sua contribuição significativa para o desenvolvimento e reconhecimento de Maria da Fé, Dulce Maria Pereira Carneiro é merecedora deste título de cidadania mariense. Neste momento, convido o presidente Henrique César Bernardes para fazer a entrega do título de cidadã honorária à sua agraciada, Dulce Maria Pereira Carneiro. Primeiramente, quero afirmar que sempre tive grande simpatia e admiração por essa cidade, berço de pessoas honradas, dedicadas ao trabalho e à família, muitas das quais, ao longo desses anos de atividade a serviço da justiça, tive o prazer de conhecer. É com muita alegria, lhes afirmo também, poder dizer, a partir de hoje, que sou uma cidadã mariense, título que me deixa muito honrada. Por tudo isso, sou muito grata a esta casa e a cada um de seus dignos componentes por haverem decidido conceder-me tão significativo título. Portanto, a todos quero deixar o meu muito obrigado, comprometendo-me a esforçar sempre para ser digna dele. Obrigada a todos. Walter Carrara Jr. Walter Carrara Jr. é filho de Walter Carrara e Lúcia Kenickel Carrara Jr. e nasceu em 8 de abril de 1948 na cidade de São Paulo, estado de São Paulo. Vive em união estável há 35 anos com Maria Aparecida Rizardo. É pai de 4 filhos, naturais e 2 adotivos, frutos de 2 relacionamentos. Em 1954, mudou-se de Santo Amaro, na zona sul de São Paulo, para o bairro central Bela Vista, onde concluiu o curso primário. Prestou exame, ingressando na concorrida Escola Técnica Antártica da Fundação Antônio e Helena Zehner, mantida pela Companhia Antártica Paulista, onde concluiu o ginásio industrial e o curso de Química. Com iniciativa na área editorial, passou por várias empresas importantes como Livraria José Olímpio Editora, Editora Pedagógica Brasileira e Editora Abril, onde realizou brilhante carreira dos 23 aos 31 anos de idade, iniciando como gerente júnior, passando para gerente master sênior, até atingir a vice-diretoria do Estado do Paraná. No ano de 1975, formou-se em marketing na Escola Superior de Propaganda e Marketing e pós-graduou-se na mesma área e escola em 1977. Em 1978, fundou uma empresa imobiliária com mais 3 sócios e, no ano seguinte, foram criadas mais 2 empresas nas áreas de lazer e urbanização. Retirou-se da sociedade em 1986 para atuar como gerente nacional de vendas de uma grande empresa no segmento de produtos para pesca, tendo permanecido por 10 anos. Lecionou no ensino médio e superior durante 5 anos, nas disciplinas técnica e estratégias de venda e fundamentos e introdução ao marketing. Foi eleito presidente da Câmara Brasileira de Cultura em 1997, cargo que ocupa até os dias atuais. Na sua gestão, em 1999, foi criada a Academia de Ciências e Artes, que neste ano de 2019 completa 20 anos de existência. Conseguiu o reconhecimento da entidade nacional e internacionalmente, elevando-a a uma das mais respeitadas entidades culturais do gênero no país. Realizou intercâmbio cultural com mais de 10 países nas Américas do Sul, Central e Caribe. Formou-se em comunicação social, com foco em jornalismo, na Faculdade Anhembi Morumbi, no ano de 2007, habilitando-se em jornalismo investigativo pelo Conselho Federal. Por 4 anos, atuou como articulista no jornal ABC Repórter, da região do Grande ABC São Paulo.
Foi idealizador da cartilha Clube da Cuca Legal, de prevenção ao uso de drogas, educação de trânsito e ambiental. Publicação cuja distribuição de mais de 200 mil cartilhas foi gratuita ao alunado do ensino fundamental. Trabalho premiado e reconhecido em várias instâncias cíveis e militares em nosso país. Foi responsável pela distribuição de mais de 50 módulos de bibliotecas infantis e instituições benemerentes de que assistem crianças. É autor do manual Passando a Limpo, projeto cívico para o resgate da cidadania e construção de um Brasil melhor, reconhecido com várias honrarias nacionais e internacionais por serviços prestados à sociedade. Nos últimos 15 anos, vem acompanhando passo a passo a vocação de Maria da Fé para o turismo, produção de azeite, industrialização de batatas, palha e chips, e tem colaborado na divulgação do que entende ser o potencial da cidade, buscando atrair investimentos para desenvolvimento do potencial produtivo agrícola, sem perder sua essência de cidade hospitaleira, acolhedora e conservadora da qualidade de vida e dos bons costumes. Por sua contribuição para o reconhecimento de Maria da Fé, Walter Carrara Júnior é merecedor desse título de cidadania mariense. Neste momento, convido o vereador José Crênio Ribeiro Mendes para fazer a entrega do título de cidadão honorário ao seu agraciado, Walter Carrara Júnior. Excelentíssimo senhor presidente, senhores edis desta Casa de Leis, ilustres edis, demais autoridades presentes, senhoras e senhores, quero deixar aqui meu profundo agradecimento a esta casa, a acolhida que Maria da Fé dedicou a mim. E quero dizer que hoje tenho dois casamentos, duas Marias. Uma, a minha mulher, que é Maria Aparecida. E a segunda Maria é Maria da Fé. Ao receber esse título, ele vem para mim com uma grande responsabilidade. Eu cheguei aqui pelas mãos de um cidadão que era meu vizinho, lá na região do ABC. Isso faz 15 anos que ele tenta me trazer para essa região, falando de Maria da Fé, porque ele havia trabalhado numa empresa que plantou oliveiras aqui em Delfim Moreira. E lá houveram alguns problemas. E depois ele disse-me, Walter, Maria da Fé é a região que as oliveiras estão acontecendo. Não é? E ele insistiu comigo esses anos todos, foram 15 anos de namoro com Maria da Fé. E quando eu a conheci, realmente foi amor à primeira vista, porque eu constatei, não sou engenheiro agrônomo, nunca plantei uma oliveira, mas sou consumidor de azeite. E vendo as barbáries que está acontecendo com o azeite no nosso mercado, eu, consumidor, me conscientizei que nós devíamos criar um mecanismo onde pudéssemos pôr na mesa dos brasileiros um azeite de excelente qualidade. E eu sabia que esse azeite estava aqui. Não é? Essa possibilidade. Como homem de marketing, eu criei um plano que não é nenhum ovo de Colombo, não é nenhuma invenção. É simples. Com um solo privilegiado e um microclima absolutamente adequados, como aqui já está provado que é assim, para o sucesso do plantio das oliveiras, não me restou nada mais do que criar apenas um plano cooperativista de varejo. O que quer dizer isso? O cidadão brasileiro pode ser dono de uma árvore, duas, três, quatro, cinco, dez árvores, onde nós faremos o refino do azeite e entregaremos para ele usar na mesa dele. Se ele quiser, ele pode vender este azeite. Essas oliveiras, claro que vão valorizar, não é? E esta parceria nos levará a um resultado indubitavelmente muito saudável,
proporcionando a possibilidade do cidadão ter um azeite que é considerado um verdadeiro remédio, porque o azeite de boa qualidade é vasodilatador, tem uma série de benefícios para o organismo humano. Então, eu garanto aos senhores, e quero agradecer muitíssimo ao Clênio, embora ele seja muito suspeito, porque o Clênio é meu sócio. E quando ele apresentou, falei, Clênio, olha lá, né? Não, eu acho que você está prestando um relevante serviço à Maria da Fé. Eu falei, ótimo, tudo bem. Não venho aqui como aventureiro. Nós viemos para realizar esse projeto. Além do compromisso de trazermos muito investimento de São Paulo para cá. E já o temos feito. Os senhores se surpreenderão com os compradores que eu vou trazer para aqui para a grande produção de alguns produtos que existe uma carência muito grande lá. E eu tenho visto que vocês não têm aproveitado esse nicho de mercado. Então, eu quero me propor colocar esses produtos lá. Eu poderia dar nomes aqui já de alguns empresários que virão comprar. Mas eu tenho esse compromisso e os senhores Edis, os senhores desta cidade poderão conferir esses resultados. Então, eu venho aqui assumir um compromisso, não é efêmero, não é de alguém que vem fazer uma aventura. Eu vim para realizar um projeto e vou realizá-lo, e a minha mulher que não fique com ciúme, porque eu tenho agora duas Marias na minha vida. Muito obrigado a todos os senhores. Nassib Duarte Bechir nasceu em Cristais, Minas Gerais, em 11 de agosto de 1957. Filho de Nassib Bechir, funcionário da extinta Minas Caixa, e Dona Luzia Guedes Bechir, professora aposentada da Rede Pública Estadual, ambos já falecidos. Irmão de Flávio Antônio Bechir, Consuelo Guedes Bechir, falecida, e Carlos Kleber Bechir. Em 1978, concluiu o curso técnico em contabilidade na Escola Técnica de Comércio em Confidência. Iniciou sua carreira profissional em 1976, nos quadros do IBGE, do qual é servidor aposentado. Em 1982, mudou-se definitivamente para Campo Belo, atuando na agência local do IBGE. No final do mesmo ano, casou-se com Dorilene Sidney Bechir, com quem tem duas filhas, Fernanda e Fabiana. Em 1990, concluiu o curso superior de Direito, bacharelando-se pela Faculdade de Direito de Varginha. Iniciou sua vida pública em 1992 como vereador da cidade de Campo Belo. Em 2000, tornou-se prefeito de Campo Belo, cidade que governou de 2001 a 2004, destacando-se na área na saúde e educação. Como administrador municipal, ocupou ainda as presidências do Consórcio Intermunicipal de Saúde do Alto Rio Grande e da Associação dos Municípios do Lago de Furnas, em 2001 e 2002. Em 2004, foi presidente da Associação de Municípios do Alto Rio Grande. Em 2008, foi diretor financeiro e administrativo da Companhia de Armazéns e Silos de Minas Gerais. Assumiu o cargo de deputado estadual na Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais em 2009 e reelegeu-se em 2010. No mandato 2011-2014, atuou de forma expressiva na vice-liderança do governo de Minas enquanto presidente da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia e vice-presidente da Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável da Assembleia Legislativa. Na Comissão de Educação, desenvolveu profundo trabalho de diagnóstico das necessidades das APAEs em toda a Minas Gerais, fortalecendo a parceria destas entidades com o poder público estadual. Já no terceiro mandato, 2015-2018, exerceu a presidência da Comissão de Defesa da Pessoa com Deficiência, com destaque trabalho em favor desse importante segmento, especialmente empenhado na garantia de funcionamento das escolas estaduais do ensino especial. Atualmente, Duarte Bechir atua em seu quarto mandato na Assembleia Legislativa de Minas Gerais, desempenhando
destacadamente a presidência da Comissão de Redação e a vice-presidência da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, por sua contribuição significativa para o crescimento, desenvolvimento e reconhecimento do Estado de Minas Gerais e do município de Maria da Fé, o deputado Nassib Duarte Bechir é merecedor deste título de cidadania mariense. Neste momento, convido a vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira para fazer a entrega do título de cidadão honorário ao deputado Nassib Duarte Bechir. Meu amigo presidente Henrique, senhores vereadores, vereadora Maria, que indicou o nosso nome e que foi aprovado pelos demais pares, prefeita Patrícia, em seu nome eu quero aqui saudar os prefeitos da região que vieram aí estarem conosco, o prefeito Ricardo de Piranguçu, o Dito, lá da nossa Conceição das Pedras, o Camilo de Marmelópolis, os vereadores também que acompanham as suas respectivas cidades, a cidade de Pedralva, o Alberto, os demais, também São José do Alegre, o vereador Matheus, aqui representante do Poder Judiciário, Legislativo, que estejam, a todos presentes, senhoras e senhores, o meu boa noite. Boa noite. Receber o título de cidadão honorário acaba sendo, doutor, uma continuidade daquilo que nós estamos fazendo e que nós propusemos a fazer até aqui. Se nós fizemos algo de importante, esse algo tem que aumentar, porque hoje nos é dado um título de cidadão honorário e a obrigação e o compromisso continua sendo ainda maior do que era anteriormente. Distante daqui, na minha pequena Cristais, onde nasci, durante o Jornal Nacional ou qualquer outro noticiário, dava temperatura em Maria da Fé. E de longe ouvia falar que era muito frio. Essa é a história que chegava para todos nós, distantes daqui, de como Maria da Fé representava esse segmento, essa situação. O que é que nós constatamos ao chegar aqui? Ao receber o abraço carinhoso da prefeita, os cumprimentos dos vereadores, secretários, da população, o clima realmente é frio. O coração é muito quente, o calor humano, a amizade, a consideração, a humildade. Então, Maria da Fé, para quem não conhece, perde a oportunidade de conhecer o calor humano e o carinho das pessoas. Desde quando aqui cheguei, eu tenho tido essa manifestação de carinho e de respeito em todos os momentos. E a Maria, ao apresentar-me hoje o título de cidadão honorário mariense, eu também agora tenho duas Marias. A Maria vereadora, que é para mim hoje a irmã, a conterrânea que me traz a oportunidade de ser mariense, e também a Maria da Fé. O meu carinho, o meu compromisso com essa cidade só aumenta. E eu saio daqui hoje com um novo pedido da prefeita, da vereadora Maria e de alguns outros vereadores. Vamos discutir ao término dessa reunião. E depois os senhores vão tomar conhecimento que eu vou atender, com toda certeza, com muito carinho, atenção, determinação e compromisso que a gente passa a ter cada vez mais com essa querida e abençoada terra. Ao nascermos, nascemos na cidade onde os nossos pais estão morando. A decisão é dos pais. As outras cidades que nós percorremos na caminhada, eu trabalhei no IBGE por 38 anos, em decorrência da minha função. A esposa que me acompanha não é de Minas Gerais, ela é de Goiás. Outras cidades já me agraciaram com o título de cidadão honorário. Esses novos caminhos são por aquilo que a gente faz e constrói. Se eu fiz algo, pouco, muito, médio, de bom para Maria da Fé, eu me sentencio a continuar com o compromisso de fazer muito mais por essa abençoada terra e por meus conterrâneos, que a partir de hoje eu tenho o direito, a alegria de poder chamá-los assim. Obrigado a todos, parabéns, obrigado pela consideração, presidente.
Ricardo Santana Martins. Ricardo Santana Martins, filho de Eva Maria de Santana e Aristides Carlos Martins, nasceu em 13 de outubro de 1977, em São Paulo, capital. Casado com Cíntia Aparecida Campos, Ricardo tem 3 filhos, João Pedro Martins Dias, seu sobrinho e filho de criação, Dario Campos Braga, seu enteado, e Maria Cecília Campos Martins. Ricardo é graduado em licenciatura química e pós-graduado em química. Em São Paulo, trabalhou como analista químico de 1998 a 2005. Em 2006, mudou-se para Maria da Fé, terra natal de seu pai, e para onde os pais haviam retornado em 2000. Desde 2006, atua como professor da Secretaria do Estado de Minas Gerais. Como professor do Estado, Ricardo ministra aulas de química na Escola Estadual Nossa Senhora de Lourdes, onde é muito respeitado e querido por seus alunos. Como trabalho voluntário, Ricardo traz em seu currículo aulas comunitárias voltadas para o cursílio, ministrada no projeto realizado pelo saudoso padre Celso Campos Salles. Por sua contribuição significativa para o crescimento, desenvolvimento e reconhecimento de Maria da Fé, Ricardo Santana Martins é merecedor desse título de cidadania mariense. Neste momento, convido o excelentíssimo senhor vereador Josemar Ribeiro Cardoso para fazer a entrega do título de cidadão honorário ao seu agraciado, Ricardo Santana Martins. Primeiramente, boa noite a todos os presentes, digníssimas autoridades, por favor, sintam-se todos saudados. Em especial, ao meu grande amigo, vereador Josemar Cardoso, que me agraciou com esta linda homenagem. Já faz quase 15 anos que vim para essa bela cidade. Cidade esta, onde meu saudoso pai, Aristides Carlos Martins, nasceu. Para ser sincero, quando vim, achei que fosse algo passageiro. Mas, como vocês perceberam, não foi bem assim. Foi aqui que descobri minha paixão pela educação, foi aqui que descobri que eu encontrei o meu grande amor, e também foi aqui que ganhei o maior presente da minha vida, minha linda filha. Em todo o tempo que resido aqui, espero ter ajudado a somar e mudar para melhor a vida de cada aluno que passou por mim e pelos meus competentes amigos de profissão. Agradeço pela linda homenagem, um grande abraço a todos e boa noite. Silvia Maria dos Santos. Silvia Maria dos Santos nasceu em 29 de novembro de 1953. Filha de Terezinha Rodrigues dos Santos e Hugo Prado dos Santos, é natural de Piquete, São Paulo. Formou-se em assistente social pela Universidade de Taubaté. Trabalhou na Prefeitura de São Paulo por 35 anos, na área de educação, como assistente de direção escolar. Frequentava a cidade de Maria da Fé desde a infância para visitar o senhor Vitor Hugo Marchetti, entre outros parentes. E por gostar da cidade, resolveu adquirir aqui um cantinho para morar, mesmo ficando entre idas e vindas a Piquete, onde mantém a residência. Em Maria da Fé, fez muitas amizades e com uma de suas amigas, a Dalva, faz um trabalho voluntário para ajudar famílias carentes da cidade, trabalho que preferiu manter no anonimato. Por sua contribuição significativa para as famílias carentes de Maria da Fé, Silvia Maria dos Santos é merecedora deste título de cidadania mariense. Neste momento, convido o excelentíssimo senhor vereador Adolfo Cardoso Mendes para fazer a entrega do título de cidadã honorária à sua agraciada, Silvia Maria dos Santos. Boa noite a todos.
agradecer é o ato mais nobre do ser humano. Gratidão ao meu lastro familiar, família Marquete. Em especial, ao meu avô Vitor Hugo Marquete. Ao vereador Adolfo e à Câmara Municipal. Sou mariense de coração, hoje legitimada com este certificado. Muito obrigada. Valson Dantas de Oliveira. Valson Dantas de Oliveira, filho de Francisca Ferreira de Oliveira e Aldete Dantas de Oliveira. Nasceu em 9 de agosto de 1965, na cidade de São Caetano do Sul, estado de São Paulo. Casado com Juniane Maciel Oliveira, é pai de Rafaela, Lucas, Mariana, Davi e Lara. Engenheiro civil, Dalton trabalha no ramo da construção civil. Foi auditor do Tribunal de Contas do Estado do Paraíba. Residiu naquele estado, na capital Paraíba, até escolher Maria da Fé para morar há 4 anos. Valso conta que resolveu buscar um lugar melhor para morar e que proporcionasse mais qualidade de vida à sua família, deixando para trás a violência da capital. Iniciou sua busca visitando várias cidades brasileiras em cada período de férias que tinha com a família. Na busca constante pelo local sonhado, escolheram a região do sul de Minas como nova morada. Até que um dia, assistindo uma reportagem da EPAMIG, ouviu uma dica dada pelo senhor Newton. Quem tem o sobrenome Oliveira deve escolher a cidade das Oliveiras para morar, indicando Maria da Fé. Assim, decidiu visitar Maria da Fé e, logo de primeira vista, decidiu aqui investir seus sonhos. Esposa e filhos se apaixonaram pelo local. Viajaram para cá a passeio, por 2 ou 3 anos, estudando sempre as possibilidades de aqui ficar, até que decidiram comprar um terreno para construir sua casa e lotear o restante da área para a venda. Construiu sua casa no alto de um morro, que dá vista para a cidade, e sente-se um privilegiado por estar aqui. Adquiriu também um imóvel rural no bairro Grotão. Mantém sua construção em João Pessoa, em sociedade com a irmã, que é arquiteta. Mas é em Maria da Fé que toca seus negócios imobiliários e trabalha como engenheiro. Valso conta que foram muito bem recebidos pelos marienses e que aqui fizeram amigos que fortaleceram o laço de sua família com a cidade escolhida. Por sua contribuição significativa para o crescimento, desenvolvimento e reconhecimento de Maria da Fé, Valson Dantas de Oliveira é merecedor desse título de cidadania mariense. Neste momento, convido o excelentíssimo senhor vereador Helder Márcio de Campos para fazer a entrega do título de cidadão honorário ao seu agraciado, Valson Dantas de Oliveira. Muito obrigado a esta Câmara por esse título, em especial ao meu amigo vereador Helder. Agradeço primeiramente a Deus, a minha família e a Maria da Fé, que nos acolheu e nos acolhe tão bem. Meu sentimento é de gratidão, de dever cumprido por cidadão mariense. Muito obrigado. Convido para fazer uso da palavra a excelentíssima prefeita municipal, senhora Patrícia Santos de Almeida Bernardo.
Boa noite a todos. Excelentíssimo presidente Henrique, prezados vereadores, excelentíssimo deputado Duarte Bechir, meritíssimo doutor Luiz, juiz de direito, demais homenageados, meus queridos colegas e amigos prefeitos que estão aqui nesta noite, prefeito Camilo de Marmelópolis, senhor Benedito de Conceição das Pedras e prefeito Ricardo de Piranguçu, a todos os presentes. É uma honra nesta noite, como prefeita da cidade de Maria da Fé, acolher todos os agraciados que, a partir desta data, se tornam filhos dessa cidade. Nascer em uma cidade ou ser filho de uma cidade não significa apenas nascer, mas sim escolher a cidade para amar, para zelar e cuidar. Todos, nas suas profissões, nas suas missões, já provaram o quanto amam nossa cidade. E eu sou grata a Deus por isto, por cada trabalho que vocês desenvolveram ou ainda desenvolvem, pensando no bem e no desenvolvimento de Maria da Fé. Então, eu quero desejar a vocês que sejam sempre bem-vindos, sintam-se mesmo filhos desta terra, os que aqui moram, os que mesmo de longe continuarão amando a minha querida cidade. E mesmo estando longe ou visitando pouco, eu tenho certeza que o amor é imenso. Porque mais importante que nascer em Maria da Fé é escolher Maria da Fé para nascer em nossos corações. Boa noite a todos. A origem das bandeiras remonta à Idade Média, quando os exércitos aliados, para não se confundirem uns com os outros, usavam um pedaço de pano hasteado num estandarte, com as cores e sinais de identificação do batalhão ou companhia envolvida. Assim evitava o temido fogo amigo. As bandeiras têm suas origens nas insígnias, sinais, distintivos de poder ou de comando usados desde a antiguidade. Assim, a bandeira nacional representa uma nação e a bandeira de um município, o seu povo. Convido o presidente desta casa, excelentíssimo senhor Henrique César Bernardes, para que faça a entrega da bandeira do município de Maria da Fé aos novos cidadãos marienses, como símbolo de identificação com a sua nova terra natal.
Peço aos 10 homenageados que, após o encerramento da sessão, permaneçam para a foto oficial aqui à frente. Passo a palavra ao senhor presidente, vereador Henrique. Bom, mais uma vez, boa noite a todos. Queria aqui parabenizar a todos os homenageados dessa noite, nossos novos 10 marienses, que agora sim pode-se dizer que são de Maria da Fé, com toda certeza. E com certeza foram todos muito bem escolhidos por todos nós vereadores, que a gente comentou que foram umas escolhas todas muito bem feitas. Dizer que para nós é uma satisfação muito grande essa casa homenagear a todos com essa honraria de título de cidadão maranhense. Tá? Dito isso, eu declaro encerrados os trabalhos dessa sessão solene. Parabenizo, em nome da Câmara Municipal, a todos os...